Chrissy, wake up! I don't like this! Chrissy, wake up! Hey, hello? Beverly, or you have half the guys in the school with you, huh, Slut? Let's take hope in the research class. She did what she did because she was embarrassed to be your mother. Like flying, but maybe we're dying. It's you and me. And if only could, I'd make a deal with God, and I'd get him to swap places. Be running up that road, be running up that hill, be running up that building. Querido Lucas, se você tá lendo isso, então quer dizer que eu morri. O que é uma merda. O que eu devo dizer nessa carta é sinceramente uma confusão pra mim, mas indo ao ponto, Sombra, eu queria dizer do fundo do meu coração pra você nunca parar de ser presunçoso. O que eu devo dizer que me irrita e muito, mas em você eu amo. Tudo tá tão diferente e é sombrio, mas você continua sendo a minha memória mais feliz. A época que eu fui mais feliz na minha vida é do seu lado, no nosso primeiro beijo. É, eu sei, parece muito brega e eu queria vomitar ao falar isso, mas não tem como eu negar e, bom, se eu tô morta, eu queria pelo menos ser sincera. Obrigada por ter voltado comigo todas essas vezes idiotas que eu terminei com você. E citando uma frase ridícula, se você ri, eu prometo que te mato. Você sempre teve a chave do meu coração, Sinclair, mas nunca precisou dela. Eu sinto muito por não ter sido o suficiente.
gente. Por favor, cuida bem da Onze, como eu cuidaria. Com amor, sua Max de merda.